E bem-vindos ao Tecla Casa. Ele não deixou. Devido a Gaka. Eu vou dirigir. Devido a KKK. Os clãs. Ô, caralho. Eu quero entrar atrás. O cara foi embora. Foda-se. Não posso entrar atrás? Vambora, mano. Porra, velho. Você vai, vai, entra aí. Eu vou matar a sua família. Você não é comigo, mano. Eu vou matar a sua família, hein, louco. Cuidado comigo, hein. Primeira vez que eu quero entrar em polícia, não, hein, ô. Ninguém. Aqui, né? Tá bom, não vou atrair a polícia. Pá. Você quer mostrar dois o dedo depois? Explosões. Mostrar o dedo do meio atrai a polícia? Se você mostrar pra um carro da polícia, ele fica puto. Ah, o carro. Mas não atrai. É o carro, é o carro, é o Transformer, vai ficar puto. É o carro. O carro fica puto, daí ele vai pra cima do céu. Eu só queria ter um pai. Quem tá aqui o comigo? O policial nem viu, tá ligado? O carro viu o dedo do meio, o carro. Foi com o beijo. Caramosa do meio, o carro. Essa é a real gameplay do GTA. É você no carro com seus amigos. Mostrar o dedo do meio pra amiguinho. Onde é que vocês estão, hein, gente? Estamos indo pra aí. Roubando um ônibus penitenciário. Eu tô devagarzinho, ó. Eu que vou ter que dar o tiro mortal agora, né? Caralho, Shin. Não, eu que vou ter que dar, que eu tô do lado. Disse Felino, disse eu Felino, vou ter que dar. Eu que vou ter que dar. Eu que vou ter que dar. Eu vou ter que dar. Eu que vou ter que dar. Finalmente. Hoje é meu dia, eu consigo também. Eu tô fazendo esse sacrifício por vocês. Vai, vai. Parei ele. Puta que pariu. Até que enfim, hein, Felino. Parei do lado do carro. É meu dia. Cara, a polícia já tá vindo. É que o Rick chegou muito perto, eles acharam suspeito. Droga, não fiz nada. Acontece. Toca a buzina, toca a buzina. Valeu, cara, matei. Eu vou no carro? Vai. Tá bom. Ai, matou o Ricardo! Puta que pariu. Tô vivo! Tô entrando. Vambora! Ricardo mata todo mundo, o jogo. Rick. Vai, eu vou buscar o carro. Você vem comigo por quê? Vai! Caralho. Okay, matei o helicóptero. Just don't die. Boa, tô chegando aí, Felipe. Agora faz isso da polícia. Se eu morrer, você morre também. Aqui, Felipe. Beleza. Onde? Eu viro aqui? Ah, tá. Não, eu vou mais um pouco pra frente. Bem, eu matei o helicóptero já, tá? Foi esse negócio fácil aí. Tá, vamos que vamos. Vamos mais um pouco pra frente. É, tenta subir no, nas montanhas da direita aí. É isso aí, que eu vou fazer. Esquerda. Eu falei direita, ele virou pra tudo esquerda. Bem. Porque eu sou esquerdista. Ei, coisa vagabundo! Coisa de esquerdista, comunista, vagabundo! Tenista, baterista! Mas eu sou uma pessoa que tem muito bom humor. Seguinte, o que é um pontinho vermelho no meio da parada agora? É um comunista! É um comunista! O que é um pontinho vermelho e vagabundo? Vai subir! É o maconheiro! É o maconheiro! É o olho do maconheiro comunista! Ok, a gente consegue esperar eles. Viadas, tem um pontinho, tem um pontinho colorido. O que, que é? É viado. É viado. Viado. Muito colorido. O cara está me empurrando. Não me empurra. Inclusive, se meu filho for viado, já sabe, né, meu? O nome do meu filho. Olha esses vagabundos roubando banco aí. Vagabundo. Vagabundo. Que é um pontinho azul. Vira a bunda do negócio pra lá que daí eu empurro. Quer dinheiro pra quê? Pra usar droga. O que é um viado? O que é um viado abortado? Meu filho. Nossa, caralho, que pesado. Que pesado, parece eu, sua mãe, aquela gorda. Agora só toma cuidado pra não. Que não bater em ninguém e não ficar muito na rua também. É isso, só porque eu sou comunista. Eu acabei de capotar o carro. Pô, do outro lado. Se o carro desse capota, como é que vira? Oxim, caralho. Se o carro desse capota, como é que vira? Me ajudar. Cara, eu queria que a vida real tivesse essa mecânica de você. Ah, você tá de sacanagem, né, trem? Não rela no trem. Ai, não rela no trem. Eu vou mostrar pra vocês o que acontece se você ficar relando no trem por muito tempo. Acabou? Ó. Caralho. Vocês vão morrer. Pra sempre. Eles vão, olha, vai lá. Ai. Porra, gente, vai matar a gente, velho. Esse é não, esse carro aqui você pode explodir ele três vezes, daí ele morre. Pô, sai do meu, por favor. Ah, velho, como que eu acabo dando o carro? Eu não consigo falar nada. Travou esse negócio de e-mail, não. Oi, porra, que é o carro. Tá ferrado. Ali, ó, BPSP, que é o quê? Bipolares pausudos de São Paulo. Quem botou esse grupo aqui? Tá tudo errado. Bipolares pausudos de São Paulo. Ei, pulei sem querer. Eita porra. E eles não sabem o que eles fazem. O Felino, em vez de pegar o negócio do motorista, ele pulou. Eu não sabia como fazia. O que os pausudos vão fazer? O Rick tá meio. Polares, o Rick tá meio puto atrás, tipo. Que pariu. Caralho. Cansado desse também ele teoricamente foi preso. Aqui, ó, caralho. Olha, é pra passar. Mais. De novo, é mano. É mais fácil de entrar isso aí.
E eu também de atirar também. Oh, por que que tá com um Vignei estranho na minha primeira pessoa? É por causa que você tá com máscara. Ah. Tá com Vignei Blur. É, que estranho, meu. Quando você tá com óculos coloridos, sua visão fica com a cor do óculos também. Pô, que foda, eu não sabia. Interessante, esse negócio de GTA V. Colorido. Esse negócio de GTA V, nova tecnologia. É uma nova tecnologia. O que é um pontinho verde? O que? É isso, é um ponto. Só. O que é um pontinho verde no bolso de um vagabundo? Maconha! É, maconha! Maconheiro! O que é um pontinho verde junto com outro pontinho verde? Que horas são? Eu tenho que buscar a Beck. Que horas são? Cara, são 6:28. A gente tá gravando de 10 em 10 minutos, faça as contas, pera, cara. Pera, pera. Mas peraí. 6:28 é 19 horas? 18 horas. É 18? Ah, eu tô louco, meu. Faz as contas, a gente tá gravando. Vou ligar pra polícia. Tá maluco? Tem que ligar pra polícia, vai deixar de ser arrombado. Vai tá ser maluco. É o menino do Bolsonaro que não sabe concluir uma frase. Mas esse cara aí, por que ele sabe o quê? Ele é um vagabundo. Me dá um que eu te dou. Dá porra, dá a feminina. Dá o rabo. Ele só sabe terminar com keywords aí. Termina com keywords, a que é clássicas. A Beck chega em mim e fala, meu amor, vou te dar um beijo. Eu falo, me dá um que eu te dou outro. Respect woman. É isso aí. Please respect woman. É um pet. Woman. É um pet resolução. Woman. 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 As pontas dos meus dedos estão extremamente geladas, esses não estão conseguindo dobrar mais. Eita, velho. Oh, no! Tem um lugar que você pode enfiar que vai esquentar muito. Sim. Também conheço esses lugares. Embaixo do teclado. Não. Claro, em cima do processador. Do lado do PC. Aí a gente fumando maconha! Maconheiro! Maconheiro! Não, é tabaco. Negócio é o seguinte, tabaqueiro! Porra! Cara, com a porra, cala a boca aí! Toma! Todo mundo começa a brigar porque você tá fumando maconha e o Felipe começa a se masturbar. Maconheiro! Aí, ó, igual a vida real! Ô! Maconheiro é assim! Pô, eu acabei de fazer a missão! Tá vendo? Caralho, o dinheiro da missão, caralho! Maconheiro também, ó! Pedi $300 nessa brincadeira. Ah, não! $300! Foi daí que veio esses $300 que eu acabei de pegar no chão. Porra! Ó, oh, que triste, $300. Cara, o Rick tá fazendo pouco caso de $300. O Felino tem uma... Olha, se fosse na vida real... Ele acredita a pancada do carro, eu tava muito longe, ele já pulou pro lado. Se fosse na vida real... isso também. Se fosse na vida real, eu caí matando, certeza. Torra, né? Mas não. Cara, é, mano. Ah, sai dizendo que você assalta a pessoa? Comunista. Claro que não. Atropela o Rick. Pra deixar de ser comunista. Porra! Ele girou, velho. Ele girou muito. Para aí, caralho. Tá. Entrei. Agora tem que ir pra... Você vai direto pra lá, né, pelo celular? Se quiser ir pra lá. Pelo celular dá? Acho que... vai aparecer... Vê se tem uma paradinha aí pra... No seu apartamento. Deixa eu ver. Geralmente tem. Nossa, tem muita gente nessa sessão, vai, pode dar muito ruim. Sim. Seu apartamento é de quem? Mas quando a gente tá em Heist, que pode dar ruim, não, né? Claro. O quê? Na Heist não. Dentro da Heist não, mas... Não, da Heist não. Mas aqui agora, por exemplo, se alguém vier zoar, fodeu. É o Rick, marca seu apartamento aí. Marcar um apartamento? É. Tá. Vamos lá, planejar os Heists. Os Heists. Olha aí, como é o nome disso? Quatro Heists. É pedra, série de todas as pedras que dá pra maldita rampar. Maldita pedra. Essa pedra. Oh, nunca mais bata no X. Para de ser esse troll polícia, velho. Não, a pedra mereceu. A pedra mereceu. Tadinha. Não, a gente tava dirigindo de boa, ela veio. Ela veio. Maldita. A pedra pegou e falou, não, eu vou ali, velho. Vou zoar esses caras. Nossa, é muito A pedra falou, ser ou não ser, eis a questão. É uma pedra. E aí, caminhão, beleza? Caralho! A merda! Opa, caralho, você... Esse da visão em primeira pessoa foi muita loucura. E aí, caminhão, beleza? Pá! Repente, pô, o carro capota. Calma aí. Respete. Respete Woman. Respete Woman. Que foi tá isso? Tá em terceiro no evento. Tá fazendo, Chico? Você tá skate, hein? Na frente, eu ia tentar... Sai, polícia. Sai. O cara freia, coloca o carro na minha frente e fala, para o veículo agora, eu empurro ele. Porra, né? Foda-se. Sai daqui, caralho. Vaza, some daqui. Aê. O cara que só ganha aqui, né, mano? Some daqui.
Sobe daqui, sobe daqui. Eu não consigo ver o Felipe. Esse joga Team Fortress pra caramba. É, mano. Sobe daqui, velho. Sobe daqui, velho. Matar as polícias? Você quer trocar essa chave por o quê? Não, não. Sobe daqui, velho. Sobe daqui. Tem alguma coisa vermelha ali no chat, vocês estão vendo? Não. Quer dizer, no mapa. Vermelho? Ah, é os caras fazendo entrega, a gente pode destruir pra... É. Vamos fazer isso. É, pra ganhar dinheiro. Não? Que isso? Por quê? Pô, você queria que fizesse isso com você aí? Ah, mas eu não queria mais fazer, hein, aí? Então. Porra. Ai, ai. Porra. Não é assim que o mundo funciona, Hit. Vamos pra heist, mano. Porra. Vamos roubar o que tá programado já. Nossa, velho. Ai, caralho. Eu não tô entendendo nada. Ah, tem um cara com um anti-tanque, sério? Tirando a gente. Eu sabia que isso ia acontecer. Não. Ah, não. Caralho, mano. Por que isso, velho? A nossa sorte é que o anti-tanque ele dá menos dano do que o coisa, então. Ele tá voando. Por quê? Porque esse é o GTA V multiplayer. Seja bem-vindo. Ele tá cheatando ou isso é uma coisa que é permitida? Voar? Isso é meio que desde o GTA San Andreas? Vice City? É. Vai saber, né? Olha o cara correndo ali, ó. O rosinho ali. É ele? Esse puto é que tá atirando a gente. Uhum. Caralho, ele quer muito matar a gente. Pena que a gente tem um tanque. Atira nele, ele vai aparecer aqui na frente, ó. Pô, queria muito usar minha bazuca agora. Cadê? É o de motinha? É o rosinho ali, ó. Tem otário. Duas pessoas. Ah, puta. Ele tá com a moto que a voa. A moto que voa. Ah, então. Ela tem umas asinhas. Okay. Ah, então não é cheat, pô. Não é cheat não, né? Tá de boa. Viu? Não é cheat não, é só uma filha da puta, né? Eu fiz perguntas que deviam ser feitas e vocês estavam me zoando aí. Não, eu falei, ele tá voando em algum veículo. Dá pra você voar com veículo. Isso é cheat ou não? Esse não, dá pra voar com coisas no GTA desde o GTA Vice City. Foi isso que eu falei. É, mas vai saber no multiplayer, né? Olha ele lá em cima, o cuzão. Ai, caralho. Errou. Caraca, mano. Cadê ele? Eu não tô vendo ele. Lá em cima, tá em cima. Ele tá voando ali, ó. Ah, tá ali. Filha da puta. Esse cara aí tá com muita sorte. Ele bateu. Morreu! Vai. Não? Não, ele tá vivo. Trouxa! Onde tá? Babaca do caralho. Aqui, ó. Caralho, como ele está vivo? Aê! Vou pegar a moto dele. Não dá. Não dá. Bora. Caralho, Felipe ficou pra trás. Vamos entrar logo. Felipe ficou pra trás, Shin. Apartamento. Ah, é, o apartamento é aqui. Ok. Então só corre pro apartamento. Não vale pra entrar por causa da polícia. Né? É. Liga pro Lester. Todo mundo. Liga pro Lester. Ah, entra todo mundo. Deu, eu consegui. Consegui. Eu consegui, vamos no meu. Deixa eu ver, entrar em próximos. Entrar comigo os próximos. Lester. Caralho, como é que eu vou fazer a heist, pô? Hã? O que você botou? Tem como fazer... Não, a gente tá fazendo junto, cara. Ah, tá fazendo junto, então vai. É. Mano, não é? o cara tá aqui cercando, eu vou tirar. Você pode fazer? Claro que não, caralho. Tem que ser no meu Felino, apartamento. Felino, pra cá. Então, mas a heist não vai pros atrás. Dois? Confundi o... É, tá no meu apartamento. Então, mas tá no meu também. Esse aqui é o meu. Não tá na parede e não é seu. Ah, eu tenho que começar. O meu Lester não atende. É, vamos pro seu, então. Vai lá, Rick. Por isso atrás de você? Não, já não tá mais. Pra mim, pelo menos não. Pera, eu vou... Tem que entrar na garagem e voltar, não, né? Eu vou botar uma roupa... Então morre, Felino. Bota uma roupa show aí, mano. Tá ligado? Morre! Então morre, cara. Então morre. Tá, vou morrer com estilo então, vai. Tá, Vou botar uma roupa de missão, hein. Maluco, quando você tá dentro do apartamento de outra pessoa, mesmo você morando no mesmo lugar, não tem como você trocar de apartamento, tem? É, acho que você tem que descer e subir de novo. Eu nunca tive essa experiência, então não sei. Pronto. Ah, isso é meio bosta. Agora eu geralmente eu compro um que ninguém pega. Tá, agora já... Vai, tô sem polícia agora. Polícia! Eu tô com uma roupa de missão tática, velho. Vocês me convidaram? Peraí, tô chegando no meu apartamento, peraí. Ah, não! Álcool! Eu vou ter que beber álcool! Ah, não! Socorro! Álcool pode. Não. Álcool é liberado. Não. Mata várias pessoas. Mas pode. Pode álcool, pode cigarro, pode maconha. Maconha é coisa vagabunda. Eu vou tomar mais um, tô louco. Caralho. Que negativo aqui, ó. Eu no GTA sou eu na vida real. Ah.
Tocar a campainha de Rick jogando. Eu tô esperando o Rick me chamar. Sai daqui, mano. Sai daqui, caralho. Tem dança não. Você é mãe Jová aqui não, caralho. Eita, caralho. Essa bateu. Eu vou tomar mais um. Ai, peraí. Ai, caralho. Vou tomar mais um. É, agora vai chamar. Eita, Holy shit. Caralho. Nossa. Ele tá tão grog que ele não consegue aceitar. Eu tô em outra dimensão agora. Outra dimensão! Caralho, Rick, eu tô indo aí. O mapa tá distorcido. Até o mapa tá distorcido. Meu Deus. Eu tô tão você bêbado que até o mapa bêbado? Tá bêbado. Ah, não. Às vezes você vê. Não. Se bugar, você vê. Na missão, não. Tô troço. Se bugar, você vê. Eu queria fazer a missão inteira viva. Bêbado. Se bugar, pera, você vê. Peraí, vivo não bêbado. Você fazer a missão morto é meio difícil. É que beber pra mim é viver, né? Ah, beber pra mim é criança, meu amigo. O quê? Beber. Ah, porra! Não entendi beber, a piada. Rapaz. É a piada, Eu fiquei, beber criança? Que porra é essa? O cara tá tomando líquidos... Você está tomando líquidos infantis? É que eu sou o Felipe Ramos? Caralho, que sentido nenhum isso. Não sei. Falou bebê criança. Ó, vocês querem pegar um carro ou vocês querem ir na delegacia? Essa pergunta pra mim não fez o menor sentido. A delegacia, vocês vão ter que roubar um carro da polícia, entrar lá dentro, pegar todos os horários do ônibus de prisioneiro. Uhum. E o do navio cargueiro, vocês vão ter que subir em cima do navio, abrir um container que tem um carro. Eu prefiro da polícia, e né? Com o carro. Por favor. Então, conversa com o Rick pra vocês trocarem, que o Rick tá na delegacia. Pronto. Vamos lá. Vai lá, Felipe. Vai lá, Enzo. Hã? Vai ali no ver equipe, daí você vai pra outra equipe e você coloca entrar. Ah, tá aqui. Aí, eu e o Felino vamos. Caralho, a minha roubar. Carinha de filha da puta, né, mano? Eu vou zoar demais. Caralho, a carinha do Shin também. Ah, eu vou zoar. Todo mundo vai zoar, mano. O Emerson não combina nada com o policial, tá ligado? Cara, eu claramente sou policial, cara. É o policial cara. Mais louco. Porra. Esse policial com cabelo de maconha, Deus. É. Que maconha, velho? Racista. Ué? Let's go. Cara, essa é a moto mais policial que eu já vi. Como é que você coloca o capacete? É, se você ficar parado um tempinho, ele acaba colocando. Eu não coloquei. Quer ver? Hi! Fica parado, não mexe. Não tá indo. É, acho que seu personagem... Okay. Ah, é porque você tá de óculos. Ah. Seu personagem tem óculos. A pergunta é, tem como ter roupa de policial normalmente? Não como sei. Como é que muda de rádio, velho? É, segura o Q. Não tem ninguém falando com você. E daí você agora. Roda. E o quê? O quê? Segura o Q, daí você roda o... Segura o quê? Ou segura o quê? Exatamente, é isso aí mesmo. Segura o quê? É, a gente ou tem que achar um carro da polícia, ou a gente tem que chamar a atenção da polícia e depois perder a polícia. Eu não... você prefere? Eu não sei. O cara não sabe. É, um milhão eu vou... Atenção isso, um milhão eu vou poder comprar... Por que você parou? Ah, já que você não sabe? Foda-se, então. Um milhão de inscritos, hein, galera. Pera, um crazy que você fala é... A gente tem que realmente chamar atenção na polícia e... roubar, simplesmente? É, daí a gente tem que roubar um carro da polícia e sumir com o carro da polícia. Ah, porra, tranquilo, então. Chama o Pyong aí. É. Pra sumir com o carro da polícia, ele faz uma mágica e pô. Aí só bota um... Ele olha pra cara do policial e fala assim, não, ninguém roubou. Ó, fica tranquilo. Foi tudo coisa da sua imaginação, vai ficar tudo bem. Aí, ó. Boa, é esse. Espera aí. Só esperar que eles vão sair. Já matei um. Boa, tudo nosso. Matou? Tudo nosso. Não, tá vivo. Ah, acho que eu não posso mudar a rádio porque é o Ricardo. Violência policial. Você quer o quê? Entra aí. É, violência policial. Sei lá, velho. Eu mudei a rádio. Tá non-stop agora. Non-stop é melhor que tem que tem... Ah... Tem músicas. Coisa. Tem música. A minha tem, tá tocando Guimê. É. Guimê. Vambora. MC Guimê, mano. MC Guimê, ué. Gosta, né? Obviamente. Quem que fez um clipe com a Gretchen recentemente mesmo? Hã? Meu pai. Com certeza. Pera, o clipe com a Gretchen... Foi a Katy Perry, não foi? A Katy Perry. A Katy Perry que fez o clipe com a Gretchen, né? Não foi a Gretchen que fez... É engraçado que a Katy Perry. Não. É claro. Lógico, não. Se você olhar o clipe, você não vê a Katy Perry, só vê caralho. A Gretchen. Mudou aí, Felipe? Ah, mano, como mudou. É que muda essa música? Vai dar flag?
Sai. Não vai dar não, tá baixo. Pronto, resolvido. A gente fez um vídeo de 30 minutos do GTA, não deu flag, não. Felipe Ramos. Cala a boca aí. Tirei a mão. Felipe Ramos. Felipe Ramos. Ah, mas ele fica sem emoção demais. Então. Não, tem que botar música, bota a música. Vou botar, vou botar. Ah, é sério? É sério. O quê? Não. Que cara, é sério, Shin. Ah, não, velho. O Shin meteu o carro da polícia na água. Tipo assim, eu desci do bagulho e daí tinha uma pedra na frente, a pedra me jogou no lago. Eita, eu tava completamente fora do caminho do lago. Acontece, cara, acontece. Não, deu ruim não, só tem que roubar o carro da polícia. Ah, tá. Normal, assim, mais um dia. Mais um dia. Máscara. Falando nisso, tem carros da polícia aqui, com policiais fora do carro já, esperando. Opa, só pra gente... Tranquilamente. Passando headshot aqui. Caralho, eu só vi os caras sumindo. Posso dirigir, Shin? Vai. Porra. Caralho, você errou feio. Meu Deus, mano, os caras tão destruindo o carro já. Vambora, Shin. Vai, entra ali. Não, aqui nesse. Não, aqui, mas a questão não é essa, a questão é que eu fui atropelado e fui arremessado. Vambora. Foge. É assim mesmo que tem que vir? Não sei. Vai. Tem que subir. Só anda. Ah, meu Deus, agora é intenso. Oh shit, boy. Tem pessoas ali, já tô vendo pessoas ali já. Vou ter que matar todo mundo. Sim, mas espera aí. Meu Deus. Tenta subir no container mais alto, daí vocês matam tudo lá de cima. É, a gente tá subindo no guindaste, tá certo? Caraca, isso tá muito intenso. Dá, mas ali. Não é muito bom, porque tem muita gente que fica no vão. Ah, tem paraquedas. Tá, é legal, velho. Tá duas missões. Super stealth. Tá sendo duas missões separadas, cara. A sirene quebradaça. Tá. Desliguei. Nossa, esses coqueiros. Quem botou esses coqueiros aqui? Pega o sniper e matou eles ou ficou aqui esperando? Pera aí. Agora só entra no, nas vielinhas aí. Tem que ver se esse... Vai reto. Se aparece outro paraquedas. Cadê tu? Eles vão virar aí, é óbvio. Você. Você pegou o paraquedas também? Não? Tem um do outro lado, mas eu não quero esse do outro lado. Aí, apareceu aqui. Xiii! Vamos matar as pessoas. Direita. Vamos sniper? Vamos. Vamos sniper então, peraí. A gente é muito mito. Aqui também. Rifle de elite. Agora a gente tem que rezar. Ou senão a gente abandona o carro aqui e esconde algum lugar. Vai. Porque daí é só voltar pro carro depois. Porra, é verdade. Droga, já vira a gente. Ok. Fodeu. Shit. E agora, Shin? Como é que ele morreu de novo? Pega o carro de novo. Puta que pariu. Tá, eu vou esses caras tomaram tiro de rifle e não morre. Vambora. Pô, eu fiz tão bonitinho escondido. Morre, isso. Nossa senhora. Bosta. Nossa senhora. Eita, como isso aconteceu? Tá, tem mais gente do outro lado. Vê as bolinhas vermelhas. Nossa, juntou tanto policial ali. Puta que pariu. Olha isso, furaram o pneu. Puta que pariu. Caralho, eu não sei como é que dá zoom no negócio. Dá zoom? Na sniper. É, segura com o botão direito e roda o boletim pra cima. Eu acho que não roda mais. Então, é que tem três snipers, daí tem duas delas que não dá pra rodar. Tá, eu só tenho uma, merda. Oh, meu Deus. Bem, tem que ser assim mesmo. Puta, eu devia ter vindo pra cá o tempo inteiro. Tem outras pessoas que estão escondidas, acho que a gente vai ter que descer. Sim, a gente vai ter que descer. Ai, meu Deus. Vamos. Ah, como é que faz? Não vai subir. Que isso, ai. É o A? Não vai subir. É o A, tipo. Peraí, ali, apareceu. Opa, caralho, o carro tá dando um breakdance. Sim. Ele tá subindo, cara. Ah, tá subindo? Acho que agora ficou tranquilo. Vai, tira neles. É, essa rua tá bem limpa. Nossa. Só tem que ficar esperto com o helicóptero. O carro tá todo fodido, a gente vai entrar. Aê. Sim, aê. Chegou agora. Tá na hora, hein, meu. Roubamos pra esse lado aqui, é pra esse lado aqui. Você tá todo ensanguentado. A gente ia chegar lá com o carro todo destruído, todo ensanguentado. Tipo, foi fácil. O legal é que agora a gente vai entrar dentro do posto policial fingindo ser policiais. Ah, o policial de Los Santos é isso. É, com o carro todo furado, todo ensanguentado, o carro cravado de bala. Mas eu acho que... Matamos um vagabundo ali. O botão de paraquedas é o de... Eu não sei qual é o botão de paraquedas. Você não vê nessa. É o de tiro. É, o de tiro. É o que você... o botão do mouse. Então, só vamos? Você... Pera aí, vocês estão querendo pular de paraquedas do guindaste? É. Vocês vão ter que pular e já apertar, porque é muito fácil morrer no pulo. Sim. Ah, vocês estão naquele guindaste ali? É. Ô, louco, o Ricardo sabe até em que guindaste eu tô apontando. Exatamente. Cara, é muito foda. Ou subo até lá em cima. Que medo do caralho agora, vou descer. Vamos? Ué. Não. Não vai não? Tá com medo? Não, tá com medinho? Puta merda! A parada é o seguinte, se não der certo pra vocês, tem que tentar um de cada vez, porque se um errar, o outro não pode mais. Então eu vou tentar agora, tá? Felino, pode descer. Vai.
Vai lá. Tá rolando mó coisa foda, eu não tô vendo. Foi. Eu apertei vários botões. Ah, não parece muito difícil não. É clicar mesmo, né? Hã? Abre aspas. É clicar, eu só você ficar clicando de atirar. Aí, viu? Não foi difícil. Aí, tranquilo, tranquilo. Pera aí. Agora... Não foi difícil, né? Falou a cara no chão. Eu dei um tombaço, velho. Puta merda. Tá, mesmo. Agora a gente vai ter que entrar numa... Você morreu, ele não morreu. Você morreu. Não foi difícil. Como assim? Como morreu? Como é que ele caiu dos containers? Ok. Bem, agora eu tô embaixo, tô de boa. Tá, tirar a arma da mão, tirar a arma da mão. Puta merda. Ok. Eu tô com um pouquinho. Entra andando de boa. Eu tô com um pouquinho de vida só. Calma, gente. E aí, pessoal, a gente tá numa missão stealth aqui. A gente tá matando vagabundo. Opa, é isso aí. Sangue ensanguentado, não tem problema. Melhor pessoa pra entrar pra conseguir passar aqui agora é o Bolsonaro, né? Porque daí o Bolsonaro só chega, pô, matando vagabundo. Matando vagabundo, não gosto. Eu tô embaixo, na parte de baixo. Passando aqui pela direita, tudo tranquilo. E aí, cara, beleza? Vou tomar um café. Opa! Eu podia parar ali pra tomar um café? Eu posso tomar água? Não, não posso. Droga. Roubou? Peguei o bagulho. Eu posso pegar também? Não, boa. É, agora a gente tem que sair daqui também, calmamente. Não, eu posso tomar um café? Eu posso tomar um refrigerante, isso eu tenho certeza. Um refrigerante? Vamos, disfarça. Disfarçado. É? Vai. Conseguiu? Tô pedindo aqui. Não, eu tô esperando. Lá, a gente é muito infiltrado, cara. Calma aí. Ah, eu tô com nada de vida. Cara, olha como o Shin tá acostumado já, velho. Agora sou eu. É, já até joga a latinha no chão. Vai jogar no chão, foda-se, né? É, eu trabalho aqui. Porra. Tem um lixo ali escrito aqui, latinhas aqui, apenas ali, ó. É verdade. Do seu lado. Aqui, ó. Daí eu vou lá e tá... Cusão. Tô aqui dando quebrado da casa. Então, pessoal, a gravação ela corrompeu. E aí, legal. Ah, corrompeu ou perdeu? Só parou mesmo? Não, não corrompeu, parou. Parou. Ah, tá. Não corrompeu, que corrompeu significa perdeu. Ah, droga, eu queria dar um soco de brother. Aqui. Não me assusta. É, você tava tentando dar um soco na mulher. Tá batendo mulher! Batendo mulher! Uma mulher pra mim tem que tratar na base do soco. Que isso? Mulher pra mim é tipo carne, tem que amaciar na porrada. Tem que amaciar. Na porrada, de mão aberta, bem de leve. Tem que amaciar na bunda. Um martelo de carne. Tem que amaciar na porrada, de mão aberta, na bunda. Tá vendo? Mulher ali, ó. Caralho, você é muito policial. É verdade. Isso foi uma coisa muito policial de Los Santos. Vai mesmo assim, é melhor? Você acha melhor? Bora. Então, agora. Então, o que a gente tem que fazer. Oxana aí, Ana! Porra, o que a gente tem que fazer é entrar. Felino, eu achava stealth, melhor, né? De cima, mas tudo bem. É, eu fui ver como é que seria mais fácil, acho melhor. O que vocês estão fazendo? Agora já tem um monte de gente atirando, né? No... Desce do. Não sei se. É. Né? Caraca, mano, o maluco não desce. O cara entrou. Caralho! O cara falou, não, eu tenho que ir embora com o carro. Preciso pegar. Mas o carro a gente tem que levar pro mecânico. O cara. Ele começou a acelerar o carro e foda-se, o amigo dele morreu. Oxente. Vai ver agora o que é um piloto de fuga. É você que tá gravando agora, Ricardo? Não, sou eu. Não, Felino, é o Emerson. Felino. Ah, é legal, porque aí mostra a nossa visão como é que tá. Ah, não. É. Não, é muito melhor a conversa completamente paralela. Ninguém entendendo nada. É. Pessoal, imagina. Pessoal, tá imagina aí. Caralho. É. Furaram o pneu? Você aí da sua casa, imagina aí. Furaram. Putz, o pneu vai furar, o carro vai dar uma balançada. Não, não furaram não. Furar sim. Claro não. Furar da frente, lado esquerdo. Impressão sua. Ah, é impressão sua que tá faltando a parte borrachada do pneu. É. Entra. Volta. Por quê? Dá minha volta. Fica de olho na minha retaguarda aqui. Tá achando que é fácil? Tem ninguém atrás. Por quê? Tem ninguém? Só vai aí. Eu tô por quê? Volta. Direita. Oh, cacete. Caralho, pera. O carro tá fudido, mano. Eu sei, mas não é difícil. Coroa, não, é mais difícil do que parece. Não é não. É aqui embaixo que você cria. Deixa... Não, não. Volta. Meu Deus. Volta. Ah, aqui, ó. Vem pra agora direita eu vi, agora aqui, eu vi. Entra. Trilho. E agora eu vi, agora aí, eu vi. Aí, ó. Onde o trem tá descendo aí, ó. Sim, agora eu vi. Ai, é muito difícil virar. Eu tô virando full pro lado. É o carro que não tá indo agora. Ai, meu Deus. Boa, garoto. Ó, vai entrar um carro de polícia junto com a gente rouba o deles. Porque beleza. Mata. Eita, vai. Boa. Eles estão por cima? Tô impressionado. O cara saiu do carro. Tem alguns por cima também. Vai. Boa. Caralho, eu tô com muito pouquinho de vida. Sim. Sou muito ruim. Ai, tem um cadáver no pneu. Que se estiver no vermelho dá pra recuperar. Vambora. Ih. E vai indo. Vou manter os trilhos.
Isso é manter nos trilhos. Eles nunca vão descobrir a nossa estratégia de ficar nos trilhos. Tem bastante lugar coberto, daí o helicóptero não pega. Boa. Desliga a sirene. O problema vai ser se o trem resolver vir. Não, o trem acabou de passar, então vai demorar. Ah, tranquilaço, então. Espera, Ferino. Calma, você tá com a... Como é que tá a munição ali, aí, ó? É ali em cima, brother? Granada. Acho que eu tô com a impressão que eu tô até ouvindo o trem lá na frente. Caralho. Não tenho granada. Seria muito bom se tivesse uma granada. Tem brothers aqui em cima. Boa, conseguimos. Quer ver? Caralho, aqui a gente tá muito despistado. Isso. Pra frear aí. Calma aí. Pode frear, eles não vão entrar sair, aqui. Vamos sair logo. Cara. Matou? Você vai ser do outro lado. Daí do outro lado vai ficar aberto de novo. Eu achei que eu poderia então, me segurar no... Sobe o container. Sobe o container. Aí, vai. Pronto. Eu sigo reto ou eu volto? É pra subir o container? Okay. Volta. É porque a gente vai ter aqui no meio da cidade. Ah, então beleza. Eu achei que ele pegava a delegacia mais próxima. Aí, eu vou até a sirene ligada pra... Caralho, tem galera aqui em cima. Cuidado, Felino. Pra fazer o trem frear na hora que ele vê a gente. Caralho, vou dar muito de frente com o trem agora, Fichinho. Me ajuda. Puta que pariu, velho. Acabei de ganhar 200 RP pra dar rolê com outros jogadores. Putz, grila, cadê? Como que eu vou subir aqui? Não, pode pular. Desce o esgoto aí. Vamos lá. Agora vai reto na... Não, Tá embaixo agora? Travessa, isso, o esquerda tá agora. Embaixo. Tá embaixo. Aí. Ali, ó, tá quebrado ali na frente. Matei. Aqui? Matou? Isso. Beleza. Qual é o container? Deixa eu ver. Olha aí. Esquerda. Ah, locket container, tá. Ali, ó, dá pra subir ali. Tira no cardeal. Achou? Isso. Ah, tá no mapa. Caraca. Cara, que foda, velho. Ah, esse aqui. Rapaz, foi uma bela desviada. Ah, agora é foda. Atenção, hein, stealth. Stealths. Vamos. Opa, olha aí, eu dei até a boa. Ah, guarda a arma. Guarda a arma. Caraca, mano. O cara tá frenético, mano. E aí, mano, beleza? Assim, você é demais, aí, mano, você é demais. Você é foda, demais, cara, você é foda. Ah! É isso aí, não é matando vagabundo. Não sei o botão de derrapar no teclado, sou ruim. Vamos entrando, isso aí, vamos entrando. Que isso? Opa. E aí, galera, beleza? Cara, é nóis, Johnny. Despistar a polícia agora. Calma aí, eu vou despistar eles aqui, tomando uma... O que você tá fazendo? Tem polícia aqui. Tem polícia. Vou tomar um refrigerante. Calma. Eu ia tentar me esconder ali no meio dos casinhas. Bora. Vou tomar um refrigerante, hein? Ah, pronto. Joguei na planta, é isso aí. Uou. Vambora. Cuidado. Opa. Olha e aí, meu amigo Shinoda, como é que vai? Meu Deus, cara. Beleza, opa, cara. Vamos pegar os vagabundos? Bora. Eu e você? Vamos lá pegar vagabundo ali, ó. Opa, vamos lá. Tá vendo aquela esquina? Esquina de vagabundo. Aí, vamos lá. Merda. Sai de mim! Opa. Polícia! E aí, careca, beleza? É nóis! Esse cara é foda. E aí, careca! Vou dar pulinho. Opa! Vamos embora, Shin, pega vagabundo! Vambora! A gente tem que ir pro meio do mato. A polícia tá piscando, hein? Boa! Ah, pronto. A gente saiu até com a sirene ligada. Aí, bonito. Acho que o nosso carro tá com problema de porta ali. Por quê? Merda, eu achei que ia dar certo. Caralho, realmente. Sobe no morro. Isso. Ali, ó, tem dois vagabundos ali na frente, ó. Fugiu pra roubar. Ah, não, vamos pegá-los. Parados aí. Parados. Parados, vagabundos. Direita, mano, onde você tá indo? Parados. Tem que desviar da polícia. Tem que desviar da polícia ainda, rapaz. É que a gente é policial. Ah, sério que a polícia... Ah, você tá atirando. É o carro da polícia. Não, mas calma, espera. Não, você atirou? Pera, menino. Você atirou? Eu achei que era eles que estavam... Eu tomei um tiro na cara, você quer que eu não atire de volta, morrer pra ele? Ah, tudo bem, então. Ok, tá de boa. Se não aparece no mapa... Vai, continua. Anda, Felino, anda. Cuidado com o range deles. Ai, isso, para. Boa. Aê, caraiba. Agora a gente tem que despistar também. Uhum. Aê. É, de boa. Freio. Ok, calma. Tenta não atirar muito agora, Ricardo. Não muito, assim, dá dois ou três tiros. Não, é porque se atirar vai atrair polícia de novo, sabe? Se tem gente atrás da gente, fica de boa. Eu sei que é pra lá, então vamos já, né? Uhum. E aí, Shin, beleza? Mais um dia na vida desses policiais. Tá na contramão. Porque a posição do microfone é muito ruim, porque tá cobrindo o mapa. Eu não confio em você. Você tem... Como, ele tá indo na contramão, caralho. Tô...
Eu tô só seguindo a linha amarela no mapa. Sai daqui, cuzão! Oh. Então, mas pra dirigir, você não tem que só seguir a linha. Tem algum problema comigo? Fia no cu. Olha as mãos, rapaz. Você tá em que mão aí? Olha pra mim. Eu tô seguindo a linha, foda-se. Eu tô seguindo a linha. Tem problema comigo? Fia no cu. Se tá vindo carro na frente, eu não tô nem aí. Se você segurar a N, o personagem fica mexendo a boca quando você fala. Sério? No microfone. N? Ele fica. Mas tem que segurar o N. Olha aqui pra mim. Você tá vendo que ele fica dando uma. Cadê? Não tô vendo. Caralho, não, acho que o meu tá desabilitado. Ah, não! E o meu? Você tá mexendo? Maldito mapa. Feliz! Peraí, desculpa, é que eu... É só seguir reto! Desculpa, é que eu tô olhando pro meu mapa. Não tá mexendo. E o meu microfone acho que tá desabilitado. Ah, droga. Eu falo pra onde tem que ir se tiver alguma dúvida. Não, já mudei de posição. Tudo funciona. Já mudei de posição, tem. O Felino disse que tava seguindo a linha amarela, mas ele ao mesmo tempo disse que não tava conseguindo ver a linha amarela. Não, é que eu tenho que mexer a cabeça e olhar pro mapa certinho, sabe? Eu meio que me foda. Ah. Ok, tá tudo certo. Só apenas esperando vocês. É, agora é só catar gasolina e jogar gasolina. Né? Ah, é pra destruir? Aham. Ah, sem problema, Shin. Atenção, ó. Ah, droga, eu achei que eu tinha bazuca. Droga. Peraí, vocês roubaram o carro de polícia e agora vocês vão tacar fogo nele. É. A gente roubou o carro de polícia, entrou lá e pegou os esquemas do ônibus, e daí agora a gente vai tacar fogo nele. Ah, aí, com os esquemas dentro. Não, aí. Com os esquemas com a gente. Ué. A gente usou o carro pra conseguir disfarçar do policial e entrar lá. Ah, pegar os esquemas. Cara, X, você começou a tacar fogo comigo em cima? Porra! Não, eu taquei antes de você subir, na verdade. Não, eu tava. Por quê? Ah, é aqui mesmo. Vai, ah, tá. Tudo bem. E aí, vai explodir ou não o carro? Vem aqui. O negócio ele muda, ele automaticamente corrige o caminho. Ah. Aê. Você quase se explodiu, Shin. Não é mal não. Tem mal não. É, tem uma vida sobrando. Tem problema não. É assim que as pessoas morrem, temos uma vida sobrando. Ai, ai, ai. Temos uma vida sobrando, ui, ui, ui. Deixa eu ver. Tá se achando um gato, né, mano? Aí. Aê, mano. Terminamos nossa parte. Ação, fumar. É! Out você. Paz, tô louco, paz, magnifique, foda-se. Caralho, olha essa destruição que eu fiz no carro, desculpa. Eu assumo o controle. Ajude a levar o roteiro na sala de planejamento. É, a gente tá levando. É, tamo indo. Boa. É que demorou um pouquinho, tinha alguém esperando o carro explodir. Essa ainda não é a missão foda, né? Não, a próxima vai ser a próxima. A missão foda é realmente a próxima. Na verdade, não. Não? Tem mais uma, daí é foda. Eita, poxa vida. É que a gente acha que a foda, eu sempre acho que a foda vai ser a próxima, mas nunca. Não, ainda tem mais uma. A gente precisa dessas três pra liberar procura. A próxima, pra daí ter a foda. Ah. Parece minha vida sexual. Ah, tá todo mundo atrás da foda. Todo mundo atrás, mano. Você acha que vai ser a próxima, mas, pô, tem mais uma etapa ainda pra foda. Tô 24 anos aí esperando, ó. Ô, louco. Tá difícil. Eu ia falar, o Ricardo falou, estou há 18 anos esperando. Aí eu fiz as contas e eu... Transou com 7 anos de idade, pô. Caralho. É, mano. Sei lá, né, mano? É por causa do jardim de infância, era uma coisa louca. Clubinho da punheta. Tá ligado. Clubinho da punheta. Sempre presente. Na infância dessa galera do Brasil. O que você acha que eu aprendia no Pequeno Aprendiz, hein, mano? Porra, né? Que isso? Coelho sabido. É, ó. Pequeno Aprendiz, grandes negócios aí. Pequenas empresas, grandes negócios. Pequenas empresas, grandes negócios. Pequenas crianças, grandes negócios. Caralho. Eu entrei num apartamento, eu acho. Puta que pariu. Caralho, X, você entrou em mim e sumiu. Que delícia. E é no próximo episódio do Ataque da Casa. Comente aí qual a cor da cueca do pai do Shin. Caraca. Mas se você parar pra pensar, se entrar e sumir for triste... Não, é feliz, é triste. Pera que eu tava mostrando a câmera do Ricardo, porque você fez entendi também. Carinha, eu entendi também, não. Pensamento, na hora que você perguntou.